Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com a CS e agora sim, ó, já aqui a agência já está sendo construída, certo? Estamos no dia 17, né? Desde a fundação da nossa seita. Eu quero ver se eles vão trazer a comida para cá, que eu coloquei no episódio passado, né? E eles não estão trazendo, porque eles também não estão tirando aqui do chão a comida. Isso é um problema sério no jogo. Que é a questão aqui, ó. Como peão, ele tem como prioridade transportar itens. Mas não tá transportando. No caso aqui é o João. É, agora ele tá transportando. O que que é que ele tá? Ah, tá. Agora ele tá transportando itens, ó. Tá, colocou ali, beleza. Agora é a comida, né? Não, tá arrumando o inventário. Ele tá deixando por último a comida. Então é isso que tá acontecendo. Aí, ó. Agora ele pegou a comida, comeu, né? Isso é ruim, porque a comida tá ficando muito tempo aqui no chão. Eu vou passar todo mundo pra prioridade de pegar as coisas no chão. Porque senão tá complicado, né? Fazer todo mundo assim. Vamos ver se agora vai. Enquanto isso, o Chumo tá lá fazendo treinamento. Vamos ver se a gente consegue liberar o golpe secreto aqui. Trazer o último precisa de ajuda. Vamos aceitar? Né? Porque eu mandei o rapaz pra lá, então agora eu tenho espaço aqui. Isso aqui nós estamos falando de um lobo de novo. Que tá 71 dias para metamorfose. Certo, vamos ver o Shuma, qual que é a situação dele. Eu tô fazendo já as pedras, né? O ferro, na verdade, falta 41. Aí, trouxe a comida. Aleluia! Agora o que que vai acontecer? Agora eles podem comer direto aqui, ó. Porque essa mesa aqui é só para discípulos internos, ó. Então já tem 100 de comida aqui, vai trazer mais 100, eu acho. Perfeito, ó. Tem 200 de comida aqui. Aqui só vai entrar comida. Só vai entrar comida aqui. Vamos ver se agora deu certo aqui a brincadeira. Né? Porque a comida tava ficando muito tempo aqui no chão. Agora sim, ó. Deixa eu esticar de novo isso aqui. Certo? Talvez eu mude esses daqui, né? Vou colocar pra cá, ó. Pra cá, pra cá. E pra cá. A temperatura aqui dentro tá menos 22. Ó, a Jana trouxe os brotos de bambu, né? Que é alimento. E trouxe bambu também. Eu posso fazer bambu offcut agora. Aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco. Começou a chover, vamos ver como é que tá o treinamento agora. Agora sim, vamos lá. Void Thundercat. Vamos ver o que sai aqui dessa brincadeira. Ó, saiu mais um Ancestral Throwback, ó. Já vai sair muito forte já esse golpe já. Já tá com dois já. Hollow Bone, beleza. Outro Hollow. Ok, vamos pro dedo indicador. Hollow. Próximo, dedo médio. Hollow. O que que falta? Só falta o dedo anelar, né? Esse aqui, ó, precisa do Hollow. Aí, agora foi. Aí eu já libero. Tá lá, ó. Level 1. Já vem com 2714. Ossos temperados, ok. Tá, aí agora pro próximo nível eu preciso de Imperishable Bone. Aí ele diz ali, ó, que pra ter a chance maior de acontecer, né, essa mutação, né, de colocar essa etiqueta no osso aí, a gente precisa da essência da Fênix, né? Fênix Essence. E aí você com razão deve estar se perguntando agora, Marcelo, e como é que consegue essa essência da Fênix? Então, com itens relacionados à Fênix, tá? Tem pena, tem acho que uns três, mas tem uns quatro ou cinco itens que são relacionados à Fênix, tá? A gente também consegue, quando às vezes ela passa voando aqui por cima e deixa cair uma pena, tá? Através de respiração, se eu não me engano, não tem como, tá? Mas isso aqui é uma chance maior de conseguir essa mutação, tá? Não quer dizer que é somente com a pena. Tá, existem essências que elas dão uma evolução exclusiva. Eu acho que essa Imperishable aqui, eu acho que ela tem chance de conseguir sim. Na verdade, todos têm, mas a chance é extremamente baixa quando é algo muito bom, né? Essa aqui eu não tenho certeza. Eu acho que ela, se eu não me engano, ela é roxa, tá? Ela é roxa, ela é igual o Hollow Bone. Acho que ela é roxa mesmo. Só não pode esquecer que tem limite, tá? Tem limite de etiquetas que você pode colocar aí numa limite. Etiqueta seria as mutações, tá? Seria essas mutações que aumentam a força, né? No caso aqui, para cada osso aqui atualmente, eu tenho quatro já feitas e eu posso pôr seis, tá? Lembrando que é por cor, né? Então, por exemplo, os laranjas só pode ter um, só tem um nível, quer dizer, esses aqui tem quatro níveis, o azul tem oito níveis. O verde tem 16 níveis e o branco geralmente é o.
Tem 100 níveis ou 90, 999 níveis, tá? O branco. O branco é o que dá, aumenta a característica da força e aumenta a força base, né, do ataque. Eu sei que parece muita coisa, mas é porque é muita coisa mesmo, tá? Mano, vem baçar aqui não, que aqui tem o Mauro aqui para resolver a parada. Deixa eu ver como é que tá aqui o chumbo. Como eu não vou ter agora como upar mais níveis, eu vou deixar ele liberado desse jeito. Tem mais um Hollow Bone aqui, beleza. Confirma. Eu consigo, acho ainda, pegar mais algumas essências especiais. Talvez com itens que eu já tenho ali guardado. Quer ver? Vamos dar uma olhada, ó. Deve ter alguns itens aqui que eu consigo algumas essências especiais. Medicinas em geral dão essências boas. Por enquanto eu não tenho nenhum item interessante aqui não pra isso. Mas aqui eu diminuí bastante agora o deslocamento deles, ó. Agora eles comem aqui rapidão, já volta pro treinamento aqui, ó. Então isso aqui aumenta muito a eficiência. E aqui dentro a temperatura ficou em menos 21, não tem problema, né? O chumo, ele vai até quanto? O chumo vai de menos 113 até 879. Isso aqui é para tolerância, né? A temperatura que ele gosta mesmo é do menos 11 até o 24. Eles estão treinando aqui, mas eles estão treinando fora da madeirinha ali de treino. Deixa eu ver se eu cancelar a ação aqui, se eles vão treinar lá. Aí, foi treinar lá. Esse Lang Murim aqui, deixa eu ver se já inaugurou lá minha. Ah, inaugurou. Vamos lá, como é que funciona isso aqui? Vou dar uma pincelada por cima, tá? Isso aqui é como se fosse um posto avançado onde você consegue angariar recursos e seguidores. Isso aqui, digamos que funciona melhor com o outro cultivo, que é o cultivo Shendal. No caso aqui, eu estou usando o cultivo físico, né? Mas tem o cultivo Shendal e o cultivo Xiandal, né? Que é o Xiandal é ligado a artefatos e o Shendal é ligado à crença. Então você consegue muita crença nesses locais aqui. Só que a primeira coisa que você tem que fazer quando você inaugura é escolher uma política aqui, e a política de caridade. Vai custar 40 de trigo por dia. Vai custar essa caridade aqui, tá? Isso é por causa do nível de dificuldade que foi escolhido. Então, todo dia vai consumir 40 de trigo. E como é que eu faço para suprir essa necessidade aqui sem eu precisar me preocupar? Eu tenho que inaugurar aqui, ó, dois campos de coleta de trigo, ó. Então aqui eu vou pagar 100, certo? Para coletar trigo. E aqui, caramba, faltou madeira. Deixa eu cortar mais madeira. E faltou madeira para construir as coisas tudo, ó. Tá, mas um campo de trigo eu já vou conseguir completar. E aí, conforme ele vai produzindo, tá vendo aqui, ó, vai vindo para cá o material e você pode pegar depois de um certo tempo. Mas como eu vou consumir 40 de trigo e vou produzir 40 de trigo, eu não vou conseguir tirar nada daqui, pelo menos por enquanto, né? Aqui são os responsáveis por essa agência que estão aqui nessa cidade, tá? Os pontos deles, tá vendo? A estatística do agente são combinados com 10%. O que acontece? Os outros discípulos que entrarem aqui, 10% das capacidades dele são transferidas para o total aqui, ó. E aí melhora a capacidade do nosso discípulo que é responsável pela cidade. Então eu vou adicionar mais um desses que vieram para cá. No caso, o Lang Mukinjin aqui, ó. A Shijia deixa lá que ela é rápida e é boa de construção. Então, conforme for entrando pessoas no, na seita, eu já vou trazendo para cá. Tá? Então confirma, já vou trazer mais um para cá. E aqui é a crença, né? Atualmente a escola Kushaishang tem 14.257 seguidores com um apelo baixo, né? Essa cidade aqui tem 63 mil, 49.410 residentes são comuns. Eu acho que isso aqui é isso aqui, né? Esse 40, 49 mil é isso aqui menos isso aqui, eu acho que é. Certo? O nível de crença aqui é só pro Shendal, certo? E a estátua ainda não tem, mas por enquanto o mais importante é chegar aqui. Às vezes acontece algum desastre, algumas coisas, você tem que vir aqui e resolver. Tá, mas a princípio coloca lá a caridade para não diminuir a quantidade de pessoas e mete bronca. Pronto, vamos voltar para lá. Já tá lá na caridade já. O Mauro tá com bastante estamina. Vamos cortar mais um pouco de estamina para Jana comer agora e ela começar a remodelar também. Cortar aqui um pouquinho de estamina para ela. Acho que isso aqui por enquanto tá bom. Acho que eu vou trocar o. Acho que eu vou trocar aqui. Ó, agora que eu liberei o Thundercat. Eu posso colocar ele aqui, ó. Então eu posso ativar ele tanto na defesa quanto no ataque. É provável que eu ative o Void Thundercat para defesa. Vamos ver no final como é que vai ficar. Tá? A princípio, vou colocar ele no ataque. A princípio. Eu tenho que liberar agora
Os de defesa. Mas vou levar esse aqui mais ou menos 100 mil. E aí depois eu troco. Vamos fazer o seguinte: já que eu tenho já e eu não vou fazer o Imperial Spellborn agora, eu vou cancelar todos. Vamos cancelar. E agora eu vou upar o Osso Temperado, que vai até 9.999. Pra gente subir esse negócio de ataque. E aumenta a minha chance também de vir Ancestral Throwback. Tá? Então vamos colocar aqui a essência agora intrínseca, que eu tenho 143. Certo? E start em todos. Start. Vou ter que remoldar aqui antes de dar o start, né? Start aqui também. Sharpened Bone, que esse aqui eu vou usar para ataque. Eu acho. Provavelmente eu vou usar para ataque mesmo. Start, start e start. Agora vai subir bastante o ataque disso aqui, tá? Nós vamos levar isso aqui mais ou menos até uns 100 mil de ataque. Eu acho que 100 mil. Acho que é um bom começo. 50 mil, talvez. Vamos ver. Vamos ver. Conforme for evoluindo, a gente vê o resultado. Deixa eu dar uma ajeitada aqui de novo agora nas tarefas, agora que eles já meio que se ajeitaram. O Gabriel é meu construtor, né? O Lucas é o farm. Lucas é o farmer. Gabriel é o builder. O João é hunter. O Lucas, na verdade, é o cozinheiro, né? É. Vou colocar o Lucas como cozinheiro. É o chefe. E o João é o farmer. Aí. O Pedro, já já a gente vai salvar ele, tá? Já já a gente consegue salvar ele. Eu preciso fazer mais uma missão. Inclusive, eu acho que eu já vou mandar a Jana agora pra missão. Que eu tenho que voltar lá e fazer essa aqui, ó. Thai Stone Casket, que é outra missão. Vai lá, Jana. Resolve pra nós que você é rápida. Acho que dá tempo de você ir, voltar e comer ainda os Spirit Deal que vai sair dali. Eu vou deixar o Shumo respirando aqui mais ou menos até o dia 23. Respirando e subindo a força, tá? Quando chegar no dia. Lá pro dia 23, mais ou menos dia 21, vai. Dia 21, que é quando tem o evento que eu trago já as novas leis. Aí eu posso começar a mexer com a Lei Xandao, né? Que eu ainda não tenho liberado. Vamos ver. Não achei nenhum Stone Casket aqui, né? Não, não achei. Tá, beleza. Tava rodando o mapa aqui, eu encontrei um local aqui que tem 197 de ki, ó. Acho que é o maior ponto de ki do mapa. Bem aqui, ó. Um touro chegou aceito, ó. O que que ele tem que fazer agora? Tem que trazer esse touro pra cá, ó. Pasto, trazer o touro pra cá também. Que coisa, se eu ver que os Spirit Deer vão estragar, eu coloco o Mauro pra comer, tá? Tem que pegar mais madeira, é verdade. Cortar madeira aqui, ó. Já corta tudo isso aqui. Corta aqui e corta aqui, ó. Que eu preciso de madeira para fazer lá, ó, a parada lá. Eu tô liberando essa área aqui. Tá demorando um pouco mais do que eu esperado, mas eu preciso liberar aqui logo. Cara, eu dei azar, não achei nenhum Stone Casket, né? Eu achei essência aqui, ó. Essência de Jade. Bastante ferro. É isso aqui que atrasou tudo, ó. A mineração. Eles estão dando prioridade na mineração. Ó, o jogo já me avisou aqui, ó. Por insuficiência de recursos, a política lá de ajuda lá da MT South, né, da Montanha do Sul, ela foi cancelada porque faltou trigo para manter lá a caridade funcionando. Então eu preciso liberar logo essa madeira aí. Existem algumas essências de respiração, tá, que o jogo ela demonstra para você uma maneira de conseguir, mas não quer dizer que talvez tenha sido erro de tradução, alguma coisa assim. Tá, quer ver? Eu vou mostrar para vocês aqui um exemplo, ó. Vamos ir aqui, ó. Por exemplo, a essência lunar, ó, um ótimo exemplo. A essência lunar, ela só pode ser coletada à meia-noite. É mentira, tá? Você consegue coletar a essência lunar em períodos da noite, tá? A partir de um determinado horário até um determinado horário. E a essência solar, a mesma coisa. Aí, se eu colocando as fogueiras aqui, aumentando a luminosidade, eu consigo aumentar ainda mais essa chance. Tá, e para aumentar a chance de pegar a essência lunar, o que que você tem que fazer? Tem que deixar escuro, claro, né? Entendeu? Então eu prefiro a essência solar. Tá, ó, liberei lá o Stone Casket, ó. Libera. Janinha está na vila de Nampim, ok. Jana exibiu o porte de vir de uma família de imortais, no entanto, a família de Zangierva sempre sentiu que ela era uma vigarista. Uma vigarista, né? Jana não teve outra opção a não ser destreza marcial intimidando a todos e ganhou um caixão de pedra no processo. Stone Casket. Esses Stone Caskets a gente consegue encontrar minerando aqui na cidade, tá? Aqui na cidade não, né? Aqui na base, tá? Então, uma das minhas ideias ali de ter. Ó, apareceu uma nova missão para mim para curar um ancião. Na verdade, vai aparecer várias, né? Ó, tá liberando madeira. Já estão cortando aqui, beleza. Começou a chover forte.
Tá? Chuva também muda a respiração. Tá? Tudo que afeta o ambiente vai mudar a respiração. Tá? Então todas as essências que você consegue através de respiração é por causa do ambiente no entorno. Ó, a Xigia já tá coletando a madeira aqui. Certo? Já tem quanto de madeira? 62, precisa de mais. Deixa eu acumular mais aí. Agora tem 74. Eu preciso de 300, né? De 200. Preciso de 200. São duas coisas que eu tenho que construir lá. Mas com 100 eu já consigo construir a segunda fazenda. Só tem uma construída lá. Se você quiser também dentro da sala aqui do cultivo, você pode também colocar, por exemplo, alguns itens de distração para eles. Por exemplo, o Zither aqui, ó. Ele é feito de ferro, né? Pera aí, mas tem a fogueira ao lado. Então vou fazer ele de pedra. Vou fazer ele de pedra aqui, ó. Que aí ele recebe a energia da. Vou colocar um aqui e um aqui, ó. Do lado da fogueira. Aí ele recebe o ki da fogueira, né? Lembra do diagrama? Ó. O que que alimenta a terra? O fogo. O que que alimenta o fogo? Madeira. O que alimenta a madeira? Água. O que alimenta a água? Metal. O que alimenta o metal? Terra. E assim por diante, né? O que estraga a água é a terra, né? E assim por diante. O que estraga é sempre um anterior estraga ele, né? Então, por exemplo, se a água alimenta a terra, quer dizer que o metal estraga a madeira, né? E assim por diante. Então, essa setinha do meio aqui é para indicar o que que é que estraga o Feng Shui. Ó, a Jana já voltou, trouxe aqui um Stone Casket. Vamos abrir e ver o que tem dentro. Só clicar aqui em Open, ó. Alguém vai vir aqui fazer esse serviço. Já foi a Jana mesmo. Brabíssima. Pimba. Ok, olha lá. Heal Powder, Speed Powder, Rebirth Pill, Illumina Core. Essa Rebirth Pill aqui, tá? Essa quest sempre consegue, tá? Sempre é possível pegar essa quest. Essa Rebirth Pill aqui é o que a gente vai usar para curar o Pedro. Tá? Então o Pedro agora ele vai começar a interagir com a gente aí na base. Vou pegar aqui, alimentar o Pedro com o Rebirth Pill, certo? Ó, esse Spirit Powder e Heal Powder, eles dão essência imortal, se eu não me engano. Deixa eu comer aqui. Vamos devorar aqui algumas, ó. Uma, duas, três. Uma, duas, três. Vamos ver. Acho que dá essência imortal. E aí você me pergunta, Marcelo, e pra que serve a essência imortal? Pera aí que eu já vou mostrar. Ah lá, Immortal Essence, ó. Ela mesma, ó. Tá vendo? Agora ela aparece aqui na lista de essências do chumo. Vamos lá. Aqui, ó. No caso, eu consegui. Caramba, eu consegui 90, comendo só aquele pouquinho. Para que ela serve? Ela serve para isso aqui, ó. Na área de remodelagem, locais que eu já remodelei. Deixa eu pegar, por exemplo, aqui a cabeça, ó. Aí, por exemplo, eu remodelei e veio uma tag que eu não gostei, que eu quero trocar por uma outra melhor. Né? Por exemplo, esse Vitalized Function aqui, eu não quero esse Vitalized Function. Aí que eu tenho que fazer, eu tenho que colocar aqui, ó, Destruction Remold. Aqui, tá vendo? Ele já automaticamente ele coloca a essência imortal aqui. E aí quando eu fizer, ele vai começar a retirar as tags, tá? Ele reverte o acho que ele tira todas de uma vez, na verdade, que ele zera. Eu nunca usei para falar a verdade, mas eu acho que ele zera tudo de uma vez. E aí você deve estar se perguntando, Marcelo, então por que que você foca tanto na essência solar e a essência lunar não é tão importante. A essência lunar, ela é importante. Tá? Ela é bem importante. Só que a essência solar, ela me dá uma tag chamada. Acho que é a Blaze Bonnie. E essa a Blaze Bonnie, além dela me dar, acho que se eu não me engano, 500% a mais de ataque no na onde ela foi colocada. Ela ainda dá 10% da velocidade de remodelação global. Global, tá? Para tudo, não só pro órgão que você tá fazendo. Então, essa essência solar, ela aumenta muito a velocidade de remold. Só que ela é uma essência difícil de pegar. Tem que a iluminação tem que estar alta. Aqui agora tá até estourado o brilho aqui, né? Mas é melhor o brilho ficar estourado aqui e vocês verem o restante do mapa do que ficar tudo escuro. Eu pelo menos penso assim. Por algumas razões desconhecidas, o ki através do céu e da terra de repente começou a explodir. Algumas plantas foram afetadas e tornaram-se Spirit Wood. Lembra que eu comentei com vocês que talvez ocorreria aí uma explosão de ki? E aí agora o mapa inteiro tá com explosão de ki. Olha lá, explosão de ki. Restante 588 segundos.
certo? E algumas árvores agora se tornaram aqui, ó, Spirit Wood, ó. Eu vou começar a cortar essas árvores todas do mapa, porque provavelmente eu vou usar elas como moeda de troca. Vou tirar todas aqui, calma aí. É, tem alguns animais grandes ainda aqui na parte de baixo, eu vou evitar vir para cá. A parte de cima aqui eu já meio que limpei, então tá mais tranquilo, ó. Aqui em cima não tem nada que pode me prejudicar, não. Tem um corpo aqui em cima aqui, ó. Morreu. Deixa eu levar para cá para aumentar minha fertilidade. A minha não, né? Fertilidade do solo. Vem cá, traz para cá. Aqui já tá 202,5, já tá a velocidade aqui, ó. Vou colocar aqui, ó. Para melhorar essa fertilidade. Né? O trigo ele já está 59. É, tem uns aqui que tá um pouco mais demorado, mas o que eu plantei primeiro já tá 60% já, certo? Quando ele chegar a 100%, aí ele começa a subir a maturidade. E aí quando a maturidade atinge 100%, aí você pode colher. Eu tava pensando, acho que eu vou plantar algumas ervas aqui, ó. Uma área de plantio de ervas aqui nesse terreno aqui, ó. Aqui e aqui, ó. Dá todo esse terreno aqui. O que que eu vou plantar aqui? Vou plantar ginseng nesse pedaço aqui. Ó, o Pedro já acordou, tomou a pílula, ele renasceu, né? E aí ele vem zeradinho, ó. Vem sem nenhum problema de saúde. Vem tudo ok. Agora ele já tá trabalhando já. Por incrível que pareça, o Pedro tá trabalhando. Parece com o Pedro mesmo, só que não é careca. Ah, tem mais um detalhe a respeito da essência lunar e a essência solar, tá, galera? Não quer dizer que a essência lunar é ruim, não, tá? Aí quebraram aqui, ó. Perdi minha sala. Quem quebrou aqui? Não quer dizer que ela é ruim, não, tá? Ela é muito boa, inclusive. Ela ganhou mais uma solar ali agora. É que, inclusive, se eu não me engano, quando ela é colocada em órgãos, ela aumenta a chance de esquiva global, tá? Então, ela é tão boa quanto. É que a solar, ela me dá velocidade de remold. Tá? Que nem, por exemplo, ó, o Shuma, atualmente ele tá com a velocidade de remold de quanto? Ó, vamos ver. Aqui, ó, ele tá com um bônus de 225% de velocidade de remold. Se eu pegar o Mauro, ele tá com 142%. Então, tá praticamente com 100% a mais de velocidade de remoto. Quer ver? Vamos tentar usar uma solar aqui. Deixa eu aproveitar que já é dia 19. E vamos verificar aqui como é que já tá os ossos já do chumbo. Vamos ver quanto vai subir esse ataque. Vamos lá, vamos começar por aqui, pelo polegar. Ó, tá em 3.672. Né? Se vier o Ancestral Throwback, a gente pega. Ó, já veio no primeiro. De cara. Vamos lá. 4.032. Vai para quanto? Toma. 5.760. Vou colocar Sharpness mesmo. Já começamos bem já. Beleza. Temperado 5. É que essa é a essência intrínseca da vida, né? Ela tem o um bônus, mas pro osso ela não é igual. Ela é pra pele e pros órgãos, né? O osso é mais específico. Ó, subiu mais um. São vários detalhezinhos que você vai aprendendo conforme você vai jogando, né? A respeito dessa parte do. Ó, mais 6. Esse aqui aumenta a chance de ataque. A probabilidade de ataque. E a de defesa também. Mas vamos continuar no temperado. Vamos continuar aumentando aqui. Já tá em 7K já o ataque, ó. Essa já tem Ancestral Throwback. Como essa aqui veio X8, eu vou escolher ela, tá? X8 é muito bom. Temperado. Vamos lá, dedo indicador. Temperado vezes 5. Já tá em 10K. Ó, Ancestral Throwback. Toma, 14K. Ó, vezes 12. Aí, agora sim, agora eu tô vendo o negócio funcionar. Já tá em 14K. Ó, vezes 15. Ai, toma. Ok, dedo anelar. Não veio nada. Dedo mindinho. Vezes 8. Tá bom. Ó, na primeira remodelagem, um dia e meio, né? Um dia e meio remodelando, eu já subi a força de ataque desse Void Thundercat para 20K. Em um dia e meio. Por quê? Por causa da essência intrínseca da vida. É uma essência extremamente forte. Quer ver? Vamos cancelar. Cancela. Os ossos da mão esquerda agora aqui, ó. Eu vou colocar para usar a essência solar, ó. Start Remote. Só ela. Só ela. Vamos acelerar o jogo, ó. Acelerar aqui no talo. Ó, já veio já. A Blaze Bonnel. Aumenta. Lembra que tava em 225%? Colocar.
Pera aí, deixa eu dar uma pausa aqui para vocês verem como é que funciona o negócio, pra vocês verem como a coisa é redondinha. Aqui, ó, velocidade de remodelação. Foi para 227,5. Aí você falou, ué, Marcelo, você me enganou. Você falou que era 10%. Por que que subiu 2,5? Porque são quatro níveis, né? Então, os quatro níveis vai me dar mais 10% de velocidade de remote, tá? Por isso que só subiu 2,5. Então, agora eu tenho que manter a remodelação. Cadê? Vamos lá, lá. Mantém a remodelação. Deixa eu aumentar aqui a velocidade. É, fêmea da rã machucada. É só acelerar aqui, ó. Não, pô. Vai treinar. Aí. Pimba. Pimba. Não é muito bom ficar fazendo direto assim, não, porque pode ser que já veio direto os três seguidos, tá? E eu tenho que cancelar. Ó, já veio um bônus de 9 já, quando é uma específica pro osso, ó. Sharpened bônus já vezes 9, ó. Vou colocar ela. Esse Baneful aumenta a penetração do ataque, né? Ou seja, ele comba, né, com a defesa do cara. Se o cara tem 100% de defesa, eu tenho 20% de diminuição da defesa, o cara fica com 80% só da defesa. Quantas label eu ainda tenho? Tá, vamos colocar o Baneful. Vai para 5 de 6. Ok, o Sharpened já tá no máximo. Confirma, ó. Não, não deu, ó. Tá vendo? Não, funcionou. Se eu ficar aqui, ó, toda hora que acontecer uma mutação. Aí, mais um, ó. Agora mais 2,5%. E aí ele foi fazer alguma outra coisa agora. Deve ter ido comer. Tem que tomar cuidado quando você acelera o jogo assim, que às vezes acontecem umas coisas que saem do seu controle, tá? Acho que ele foi respirar agora, ele tá respirando agora. Vamos ver. Tá subindo só porque não tá vindo nenhum desses dois aqui, ó. Por isso que não tá mostrando. 23k já, ó. 23.500. 23.600. Um estranho se perdeu e deseja que possamos ajudá-lo. Quantas essências eu ainda tenho do solar? Mais uma só. Já já o jogo me avisa que acabou a. Deixa eu ver quem é esse estranho. Vou persuadir ele pra ficar. E aí eu já mando ele pra lá. Como é que é o nome do cidadão? Não, quem vai é o Gabriel. Vai lá, Gabriel. Persuade esse cara pra vir. A gente manda ele pra agência. Eu já tô com uma. Ah, tem madeira já. Tô viajando aqui, ó. Acelerei o jogo e não. Não coloquei, ó. Tá vendo? Olha o tanto que diminuiu já. Diminuiu pra 12.877, porque eu não tenho como suprir a demanda. Então aqui eu tenho 40, eu posso pegar esse trigo pra mim. Inclusive. Se eu pegar esse trigo pra mim, acho que é até uma boa ideia pegar, porque eu preciso de farinha pra liberar esse cara aqui, ó. Se eu entregar pra ele o bambu offcut e farinha, eu já libero o acesso pra cá. Então eu vou pegar o trigo. Sim. Aí vou liberar aqui a próxima fazendinha, ó. Certo? Pode construir. E liberar o templo. Acho que eu não tenho madeira. É, não tenho madeira. Tá. E aí agora eu escolho a política aqui de caridade. Agora eu não vou mais acumular trigo aqui, tá? Agora os 40 que vai ser produzido já vai ir pra caridade direto. Eu já não tenho mais espaço aqui pra pôr as coisas. Deixa eu aumentar essa área aqui. Pronto. Não tem prateleira, tá? Depois que a gente tiver o mini universo, aí muda a história, né? Porque aí os itens vão ser entregues direto. Mas até lá ainda tem chão, viu? Ó, o chumbo terminou. Não, não terminou ainda. Tá respirando. Vamos acelerar até ele terminar essa última respiração. Aí, acabou a essência solar, ó. Ok. Beleza, veio mais um. A Blaze Bonnie. Faltou só um, né? Então vocês viram, eu precisei de mais ou menos umas 15 para conseguir 3. 3 a Blaze Bonnie, ó. Então eu consegui mais 7,5% de velocidade de remold. Aí você fala, Marcelo, mó fácil, mano. É só ficar coletando os negócios e melhorando os golpes e o cara vai ficar muito forte aí, então. Mas tem o consumo de ki, que eu vou mostrar pra vocês. Deixa eu só colocar aqui pra essência intrínseca da vida. Aqui. E fazer o restante dos remotes. Esse já tá. Aí, beleza. Pronto, pode voltar aqui. Pronto. Mas, ué, como assim, Marcelo? Consumo aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. Um grupo de bandidos chegou. Pera aí que nós resolvemos isso aqui rapidão. Cadê? Nossa, esse é o grupo de bandido? Toma. Não esqueçam que nós estamos com uma dificuldade selecionada lá no começo lá, que quanto mais ataques acontecem, mais fortes os ataques ficam infinitamente. Tá? Não é capado, não tem cap, vai sempre ficando mais forte. Então uma hora vai começar a dar trabalho. É, aqui, ó. Vamos lá. Se eu clicar aqui, ó, vocês vão ver que aqui embaixo, ó, já tá mostrando ali, ó. O Shumo atualmente ele está consumindo o True Ki dele em 16,25 por segundo. Só que ele está recuperando 108, né? Então, até chegar em 108,
Eu posso continuar melhorando os golpes secretos. Tá, se eu chegar. É claro que eu vou melhorar outras coisas e vai aumentar o meu recovery, né? Mas eu não pode deixar passar, tá? Se deixar passar, você tá lascado, porque você precisa do seu ki para poder lutar, né? Você precisa estar recuperando o ki durante a batalha, não é só alegria, não. A Magina já voltou faz um tempão e não tá fazendo remodelagem nenhuma, né? Quanto de estamina ela tá? 151. Faz alguma coisa aí, Jana. Tá. Ela já vai subir de nível? Vamos ver se ela já pode fazer o. Não, ainda não. Ainda tá quase na metade. Ixi, ainda falta um pouquinho ainda pra metade. Vamos liberar aqui mais grama, que ela acabou não comendo os Spirit Deal. Deve ter perdido. Spirit Deal é complicado mesmo, tá? Não é fácil não de lidar com ele, tá? Você perde ele muito rápido. Eles plantaram o ginseng? Eu tenho que plantar outra coisa. Já plantou tudo já. O ginseng tá todo plantado. Não sei se vai dar tempo de nascer. Mas eu vou usar essa parte aqui de cima. Eu tenho outro solo aqui que também é um solo fértil, tá? Esse solo aqui, ó. É um solo fértil. É um solo de 1.4, tá? Ele não é solo 2, né? 2.0 igual o Spirit Soil. E precisa repor a fertilidade dele. Né? Ele vai perdendo fertilidade. Vou plantar, deixa eu fazer mais um. Aqui, ó. E aqui eu vou plantar. Eu acho que Lindsay. Vou plantar Lindsay. Ó, já começaram o plantio já. O Auro já terminou o treinamento dele. É isso mesmo, terminou mesmo. Deixa eu ver o que ele aprontou aqui. Osso afiado. Osso afiado. Ele tá sem essência, né? Então é um pouco mais lento. Aqui, ó. Ancestral Throwback. Pimba. Receba. Rapaz, o negócio foi demorado aqui, viu? O negócio foi demorado. Isso aqui foi pra 15k agora o ataque do Mauro. E a chance de acerto subiu pra 51%. Né? A direita aqui, ó. Ainda tá em 273. Mas aqui conta é essa aqui. Essa é a boa. Essa é a perna boa. É o braço, né? Na verdade. Mostra a perna ali, mas é o braço. Ó, o Mauro atingiu o limite, ó. Agora ele pode já evoluir. Então, faz o breakthrough aí, Mauro. Alteração de medula. Pode fazer o avanço aqui mesmo. Até que enfim, hein? Demorou, mas chegou. Bom, agora eles vão ter que plantar toda a Lindsay aqui, né? Oxe, nasceu já aqui? Doideira. Bom, no dia 21, acontece isso aqui no jogo. Libera-se aqui o segredo, ó, do retorno até Tai. Certo? Vamos colocar a aventura aqui. Jana vai lá buscar pra nós. Tá? Alguns eventos do jogo são fixados por dia. Tá? Então, esses eventos básicos aqui, eles sempre vão acontecer dessa forma. Tá? Eu tenho algumas tarefas para serem feitas aqui, ó. Por exemplo, ó. Da 100 Insects aqui, ó. Eu tenho que entregar lá o quê? Se eu aceitar essa missão. Crimson Fruit. Eu tenho isso? Não tenho, mas eu tenho para comprar no mapa. Tá? Eu tenho 12 dias para fazer isso aqui. Se eu aceitar e não fizer, eu vou perder 2 de conexão e 200 de favor da seita. Se eu aceitar e conseguir completar, eu ganho 100 de favor da seita e 2 de conexão. Então é melhor eu esperar para ver se eu consigo esse item. Pera aí, cancelei? Não, tá aqui ainda. Melhor esperar para ver se eu consigo esse item, é Crimson Fruit, do que aceitar e não conseguir, né? Melhor ter o item na mão e completar a missão. A Jana já tá indo lá, né? Não tinha trazido o trigo para cá? Será que ele usou para fazer comida? Usou para fazer comida. Eu coloquei infinito aqui o Simple Meal, e aí dentro do Simple Meal aqui deu ruim, né? É, ele usou para fazer comida. Droga. Eu tenho que esperar nascer o meu trigo aqui pra fazer farinha. Ou comprar farinha de alguém, né? Ó, aqui já tá pronto os quartos, só colocar a lâmpada aqui também, ó. Aqui e aqui. Os quartos são todos. Esse aqui já tá com um feng shui ótimo. Sem nem construir a lanterninha. Aqui é pros visitantes, tá? A gente pode aplicar a técnica do reward se quiser, tá? De prender os caras dentro do lugar e matar eles. Um panda chegou à seita. Gostaria de ficar aqui. Põe aqui no pasto e traz o panda pra cá. Onde ele tá aqui, ó. Macho panda. Mercador viajante recebeu a tarefa de trocar o Lumina Core por 436 pedras espirituais. Não, não quero trocar. Recusar. Beleza, ele tá na tela o mercante, ó. Esse cara aqui compra algumas coisas interessantes. Então é uma boa forma no início do jogo de você. Ele tá aqui embaixo. Olha como o bicho vem brabo. Nossa. Veio montado no arco. Eu posso abrir a troca aqui, ó. Alguém vai lá trocar ideia com ele. E aí, tá vendo, ó, quanto ele tem de dinheiro, ó?
Se você tem alguns itens específicos, ele não aceita qualquer coisa não, tá? Por exemplo, se eu quiser trocar aqui Euforia Pure, Real Powder, essas coisas aqui, tá vendo? Ele não quer, ó. Não quer, nada disso interessa pra ele. Ele gosta mais de material de construção, se eu não me engano. Vamos ver, comida. Não, também não. É material mesmo, ó. Não, aqui, ó. Não, não tá aceitando nada, não. Tá com frescurinha, não quer aceitar nada. Pera aí, nem a madeira espiritual? Nem a madeira espiritual. Ele é... Timber ele compra. Também não. Será que é porque eu não aceitei a troca do Luminacore? Não, porque Spirit Stone aceita. Ó, esse aqui é o... pra fazer o leilão. Só que ele não tá aceitando nada, pô. Deixa eu falar com ele, deixa eu ver aqui, vamos ver. Mauro realizou um avanço, mas falhou. Porra, Mauro, confiava em você, mano. Tentar de novo. Ele não tá aceitando nem conversar com ele. Será que eu tinha que aceitar o Luminacore? Que é pior que eu sempre aceitei. Porque ele comprava... Eu tenho certeza que pelo menos a madeira ele comprava. Ó, nem os scripts, não tá pagando por nada mais. É isso aqui que ele quer, ó. Luminacore. Queria, né? É, paciência. Ó, o Mauro não terminou o treinamento, mas conseguiu... Aumentou a compreensão dele. A barreira, dessa vez, pode realmente sentir que... perceber que o progresso... 200% de chance de revelação. Isso porque ele tá no meio do breakthrough dele ainda, hein? Isso é brabo. Aí, a Adriana chegou lá, ó. Segredos de Tai. Manual Pavilion e me libera todas as leis. As leis de Tai, né, no caso, né? Ok. E aí, ó. Tá vendo? Agora libera pra mim todas as leis Xiandao. Tudo liberado, ó. Agora eu posso colocar meus discípulos, além de serem cultivadores físicos, agora eles podem ser também cultivadores Xiandao. Certo? Finalizar o episódio por aqui. Espero que vocês tenham curtido. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou! Watching it end.